Salve, salve você que se liga na Cruzeiro Esporte, seja bem-vindo. Já vai deixando o seu like aí no vídeo, galera, se inscrevendo no canal para vocês acompanharem todas as atualizações da Cruzeiro Esporte aqui diretamente da Toca da Raposa. Amanhã de sábado os jogadores estão ali agora fazendo um trabalho de aquecimento e a imprensa já foi informada que o treino será fechado. Closed training, pega suas coisas e some daqui. Olha lá o cara, mostra ali, ó, quem manda a gente embora da Toca, olha lá, a cara dele de bravo. Mas galera, a parada é o seguinte, hoje não tem muito mistério, Sidney Lobo continua comandando a equipe do Cruzeiro na ausência do professor Mano Menezes, que segue lá fazendo seu tratamento de pele em São Paulo, e não tem muita novidade não, a não ser que os retornos do zagueiro Dedé e do meia Arrascaeta estarão em campo sim relacionados. E hoje a gente, como já disse, poderemos acompanhar só o trabalho de aquecimento, mas já sabemos que o capitão Henrique e o Mancuejo ficaram lá fazendo trabalhos internos na academia, o que pode sinalizar, né, que eles não estarão relacionados para o jogo de amanhã. Com isso, o provável Cruzeiro, provável, viu gente, não estou falando que é isso não, a galera do Cartola que fica pegando o nosso pé, o provável Cruzeiro vai de Fábio, o maior goleiro do Brasil, no gol. Na direita, Edilson, a dupla de zaga formada por Dedé, retornando da seleção, ao seu lado Léo, na esquerda Gidão. Aí vem abaixo do capitão Henrique, né, que pode ser substituído pelo Lucas Silva ou pelo Romero, com Ariel Cabral ao seu lado. Aí vem os três meias, Thiago Neves, Arrascaeta e Robinho. E o Fred deve ganhar sequência lá na frente no ataque do Cruzeiro, time comandado pelo auxiliar Sidney Lobo. A gente hoje não vai mostrar imagens do treino, porque só o que a gente pode filmar é isso aí, ó. Trabalho de aquecimento ali agora dos goleiros e os jogadores fazendo aquela famosa rodinha de bobo. E já já a gente sendo convidado a se retirar. Lembrando você que vai no Mineirão amanhã, a partir de 1h45 tem o jogaço das estrelas do Cruzeiro de 2003 contra o time master do Cruzeiro, a preliminar. Então vale a pena chegar lá cedo, porque o marketing do Cruzeiro preparando uma ação muito bacana para esse jogo. Pô, para ver Alex, Maldonado, Mota, Cris, Maurinho, pô, e companhia limitada, vale a pena. Então esteja lá no Mineirão a partir de 1h45, a bola rola e a Cruzeiro Esportes fica por aqui nesse sábado. Valeu rapaziada, deixe seu like, inscreva-se no canal Cruzeiro Esportes, imprensa, passe aos de branco, nós.